pega 4K e joga na mala. Eu sei que eu sou foda, meto mesmo a mala. Não aguentou, então pega suas coisas e rala. Sua bunda é muito grande, deixei minha marca. Jogo diamante no Rolex. Amaral, o próximo como a ti mesmo, é isso que diz a profecia. Mas eu não sei, meu mano, aqui ele se proferia. Porque já que eu sou gordão, eu falo nesse instante, te dá uma barrigada, você não vai ser meu próximo. Não te amo mais, você já tá distante. Tão distante, tipo Shrek, agora na parte. Mas certeza, meu mano, que seu talento é menor do que o Lorde Farquaad. Mas apanhado Mota faz parte. E o Mota hoje gosta de fatiados, a gente não te deixa em partes. Você não consegue, então agora eu deixo pra depois. E no segundo round vai ser a parte 2. Caralho, quero ver a parte 2, hein? Parte 2. Ó, satisfação, rapaziada, assim, ó. Primeiro pra começar, meu mano, aqui na resposta. Amaral, próximo, é com esse trocadilho que é uma bosta. Ninguém vai te amar, cê sabe, vai reclamar. Sinceramente, tudo aqui não vai nem adiar. Cê falou até de parte, só que nessa fita, agora eu faço arte, só que eu tô dominando em tudo, então é bom na parte. Tio, só pra você entender, sinceramente, tudo aqui eu bato em você. Cê pode ser meu treinador, cê sabe que essa é a herança, só que hoje se fudeu que é o dia da vingança. Mas assim vou completando, mostrando meu freestyle. Sinceramente, tuta, você não anima o baile. Barulhos para esse round! Ordem de rimas, quem gostou da rima do Mota faz muito barulho! Quem gostou das rimas do Amaral faz muito barulho! Imagina um baile a capela, mano! Mota 1-0, tudo que vai! Volta! Tudo que vai! Volta! A massa. Pode crer. Faça rima, mano. Você é um escroto. Esse é o Mota, que sempre apela pra ganhar, só fala que ele é gordo. Mano, não dá, tio. Pode crer. Sinceramente, truta, você falou que tá distante. Só que você é burro e você é meio gordo. Então certeza que tá meio gestante. Então, fazendo rima, sabia na disciplina. Sabe, né, meu mano, que você tomar um murro. Falou de Shrek, só que aqui tá tão distante. E não chegamos, burro. Entendeu? Sinceramente, tudo aqui agora não se emociona. Esse pode ser o Mota, é só comparar. O Shrek não, tá mais pra Fiona. Agora eu vou tomar. Mas se o Shrek era na batalha, família. Agora eu vou tomar. Esses caras parecem que tem autismo. Vem falando essas fitas como um cinismo. Me ataca a vida inteira de gordo. Na hora que eu contra-ataco, fala que é vitimismo. Aí, irmão, vou ter que te assassinar. Nessa vida, então, agora de você eu tenho dó. Na verdade, você é um nóia, Amaral. Fala de burro, já chegamos, porque você acaba num... Amigão, é assim que eu te mato, irmão. E você não consegue, agora eu não tô afoito. Nessa vida, você pode até me atacar de gordo, mas igual no Shrek, pra você ninguém dá biscoito. Nossa. Caralho! Terceiro! Tá ligado? Vamos ver se é terceiro mesmo. Aê, por ordem de rima. Quem gostou das rimas do Amaral faz muito barulho. Quem gostou das rimas do Mota faz muito barulho. Aê, terceiro.